Para tudo, meus amores, que o Bloxburg atualizou e no vídeo de hoje nós iremos ver tudo o que chegou nessa atualização. Confesso para vocês que eu estou muito empolgado para ver o que chegou, tá? Disseram algumas coisas aí para mim que eu não sei se é verdade, nós iremos descobrir aqui. Mas enfim, pessoal, se inscreve nesse canal, deixa aquele like, não se esqueça de hypar o vídeo, compartilha esse vídeo para todo mundo que quer ver tudo o que chegou nessa atualização. Porque, pessoal, pelo que eu vi, né, eles alegaram ali, né, que eles iriam remover o reboque, né, remover no caso a taxa do reboque, remover os desmaios e aumentar o salário das profissões, ia ter um negócio de bairros também, alguns itens de teatro, alguma coisa do tipo, né, então podemos aguardar algumas coisas assim no jogo, né. Entrando aqui, o menu tá normal, então pelo jeito não chegou coisas de Halloween ainda. Aparentemente a atualização de Halloween, então, deve chegar lá pro começo de outubro, ou lá pro meio do mês de outubro. Pelo menos é o que tá dando a entender aqui, né? Vamos lá. Apertando aqui em bairros. E olha, gente, já temos coisas novas aqui, ó. O que que é isso? Não sei, gente. Não sei. Não sei, gente. Mas, ó. Eu tinha comentado pra vocês que eles tinham criado uma nova interface de bairros. Mas eu ainda não faço ideia de como é que funciona isso, ó. Mas tem aqui bairros. Aí tem todas essas coisas aqui, ó. Parece ser tipo categorias de bairros ou alguma coisa assim. Tem esse negócio aqui também que eu acho que é tipo um negócio de chat de voz. Não sei ainda muito bem como é que funciona. Tem esse negócio de Enter User ID. Eu ainda não sei, pessoal. Eu tô conhecendo aqui agora com vocês. Então depois provavelmente vai ter um vídeo específico falando sobre isso, né? Aqui temos o... O que que é isso? Information... Nossa! Gente, eu tô muito perdido! O que que é isso, mano? Categoria, ponto de encontro, habilidade... Eu não sei. Tá, mas esse aqui aparentemente é o meu bairro, né? Acho que é, porque tá aqui, ó. Bairro de Tais Galeazzo. Sociata. Tá, beleza. Inclusive, pessoal, uma coisa que... Para entrar no servidor, não foi possível encontrar informações do usuário do bairro. Insira o nome... Tá, então eu tenho que criar um bairro, é isso? Mas como que eu faço isso, gente? Join? Seu bairro pessoal foi renovado. Expira dia 20/5. Tá, isso aqui já tinha renovado. Beleza. Ah, eu tô perdido, gente. Calma aí. Eu tô tentando processar as coisas ainda. Eu tô um pouco confuso. Aparentemente, pra vocês, inclusive, ó, isso é muito importante, pra vocês que jogam no meu bairro, aparentemente agora pra vocês acessarem o bairro vai ser diferente, tá? Então, se você que tá vendo esse vídeo agora não consegue acessar o meu bairro, provavelmente é porque, sei lá, ainda estão arrumando negócio. Enfim, depois eu tenho que gravar um vídeo falando só sobre isso, tá? Vamos entrar no jogo, né? Aqui, vou botar esse lote vazio aqui. Vou entrar aqui no modo construção. Vou vir inventário, menina, porque eu quero pegar... Eu tenho um carro aqui, eu vou pegar esse carro, que provavelmente a gente vai ter que dar uma passeada na cidade também pra ver se tem novidade aqui. Aqui, fecha aqui. Tá, beleza, peguei meu carro. E vamos entrar no modo construção já, né, gente? Vamos entrar aqui novo. E olha, tivemos elevador de pau. Nossa, que caro! Mas será que ele sobe? Eu acho que ele deve subir, gente. Pra ser caro desse jeito, eu acho que ele deve subir. É um palpite. Que é isso? Bilheteria. Ai, que legal. Ah, isso aqui é de parede. Pera aí. Calma, parede. Parece que eles mexeram um pouco nas categorias também, não sei. Área de serviço. Parece que eles mudaram os nomes de algumas categorias também. É o que eu tô percebendo aqui. Gente, que tanto... Menina, que legal! Calma aí, gente! Calma aí! Tá, a bilheteria, que legal! Isso aqui é o quê? Isso aqui já tinha, né? Isso aqui eles lançaram a atualização passada. É, aqui nessa parte é só isso de novo. Ah, tem isso, que é um monociclo. Ah, diferente! Ah, eu vou comprar! Ah, até que achei barato, 300... Ah, vale a pena, vai! Que é isso? Drink... que é isso? Portão... Pivotante, máquina de cartão, terminal de cartão de crédito para receber pagamento dos clientes, menor e mais elegante do que uma cartão? Será que agora tem cartão? Eu vou comprar isso aqui também, fiquei curioso, gente.
Não vou negar, umas coisas dessas. Quem acompanha aqui o canal sabe, eu já tinha comentado que ia chegar, talvez isso daqui, alguns itens de teatro, então quem acompanha o canal já tava sabendo. Ó, barreira, ah, isso aqui é legal pra quem gosta de fazer evento. Que isso? Menina, que trem grande. Ah, é tipo cortina de teatro, né? Olha, tem essa daqui. Nu, menina, que trem gigante! Tem esse aqui. Tem esse aqui. Tá. Tem esse aqui. E tem esse grandão aqui. Vou deixar ele aqui no cantinho. Tá, beleza. Aí, beleza. Aqui temos. O que que é isso? Essa, ah, não, essa aqui é, ah, não. Essa aqui é outra. Ó, o tamanho é diferente, eu acho. Tá, tem isso aqui. Tem essas. Como é que é? Nu! Gente, é muito grande. Misericórdia. Meu Deus, não vai ter espaço pra botar isso, não. Tem essa. Tem essa. Tem essa daqui. Tem essa. Tem essa. Tá, beleza. Misericórdia, é muito grande, gente. Tá. Aqui, agora é aqui? Ah, tem dela grandona aqui também. Eu vou botar aqui atrás, né? Porque senão vai ocupar o espaço da frente inteira. Que é uma pedra? Ah, é tipo coisas cenográficas, né? Tem essa pedra aqui. Tá, tem essa árvore aqui. Só tipo coisa. Aí estão botando construção aqui, tá travando meu negócio inteiro. Eu acho que eu vou banir todo mundo do bairro só enquanto eu tô gravando, hein? Porque senão não vai dar pra gente gravar direito, não. Mas enfim. Aqui tem a pedra. Aqui temos o negócio. E continuando. Temos. Ai, que legal! Microfone! Legal, hein? Gostei desse microfone aqui. Temos degraus de palco. Vamos botar isso aqui em algum lugar. Ah, é pequenininho. Eu pensei que era grande, sei lá. Eu jurava que era grande. Temos esse degrauzinho aqui. Temos isso aqui que é tipo um banco. Ah, não, é outro degrau. Ah, são tipo níveis, né? Um é mais alto, outro é mais alto. Ah, tá, entendi. São tipo níveis ali, beleza. Aqui tem componentes de palco, que são outras partes do palco, né? Esse aqui. Tem essa daqui. Tem essa daqui. Isso me lembrou um pouco placas solares, não sei por quê, me passou muito vibe de placa solar, mas eu gostei, achei bonito. Tá. Aí agora temos. O que que é isso? Totens de papelão. Ai, que bonitinho! Deixa eu ver. Eita! Ai, será que tem como botar tipo a gente? Ai, eu queria ter um totem de papelão meu. Aí seria legal. O que que é? Aí é palco. Ó, Bru, Vitor, Gin. Vocês não vão entender nada, mas né? É só. Continuando aqui. Pódio, tem esse pódio. Eita, esse daqui é bem chique, hein? Gostei. Olha, para gravar vídeo isso aqui, menina. Olha que legal. Vamos fazer estúdio de gravação. Olha que chique, gente. Olha, eu confesso que essa atualização. É muita coisa. Confesso que essa atualização está. É. Passando das minhas expectativas, está uma coisinha legal ali. Eu estou gostando. Tem isso. Tem essa. Tá, o que que é isso? Ah, é a cortina, né? De botar nos negócios. Ah, é de chão, não. Eu pensei que era de botar no negócio. Tem essa aqui. Essa daqui que é grandona. E essa daqui deve ser gigante. Isso mesmo. Tá. E aqui nós temos obstáculos de cavalo de pau. Aqui é obstáculo de cavalo de pau simples. Obstáculo de cavalo de pau trançado. E obstáculo de cavalo de pau extravagante. E aqui tem cavalos de pau. Será que tem como subir nele? Seria muito legal se tivesse como. Vou botar a parede aqui, peraí. Tem que localizar as coisas aqui agora. Calma aí, gente. O que que é lixo? Ah, lixo é lixo, né? Ô, burrice, eu fiquei curioso, gente. Não liguei pra minha lerdice aqui, tá? Eu tô curioso pra ver essa maquininha de cartão de crédito. Podia ter cartão de crédito, não sei nem onde é que eu enfiar a maquininha, tá por aí. Aqui, ó, o cavalo, acho que vai aqui na parede. Um aqui, outro aqui. Tá, aqui tem microfone. Isso aqui é bem festinha de 15 anos, né? Eu achei esse negocinho aqui bem vibe festinha de 15 anos. Olha, bonitinho. Isso aqui. Isso. Ai, olha que fofura. Aí eu vou botar na mesa. Olha, é oito cadeiras, que legal. Deixa eu fechar esse chat aqui.
É oito cadeiras. Gostei, gostei. Achei bonito. Eu acho que essa é a maior mesa que tem no jogo. Nunca lançaram uma mesa que tenha oito cadeiras. Achei legal. Olha aqui, ó. Botar aqui também, ó. Olha que lindo. Botei esse vazio aqui em cima, gente. Olha que fofo. Ah, eu gostei. Ficou muito bonito. E... ah, tem essa caveira aqui também. Essa caveira é nova. Tá, deixa eu conferir, né? A gente dá uma outra... uma olhadinha assim pra ver se não tem... tá. Beleza. E agora a gente vamos ver as coisas, tá? Tem isso aqui. O que, que é isso? Abrir. Ah, oxe, como que abre? Entende? Fechar. Ah, tá! É a... ai, que bonitinho, que delicadinho. Eu quero ver isso aqui. Pegar. Tá, e como é que funciona isso? Gente! Deixa eu ver. Vou dar pra tu. Pega, moça. Mas como é que eu uso? Pra... pra que que serve a máquina? Dá um oi aqui pro povo, né? Vamos dar um... eu não entendi, gente. Qual que é a função da máquina? Será que tem algum lugar que a gente pega o cartão? É isso? Não sei. Vamos ver. Tem essa cerquinha aqui. Olha. Ah, isso aqui que eu quero ver, ó. Eu vou... qual que é o nome daquela mulher lá? Da, eu acho que é Beyoncé, eu acho que é. Ah, podia subir mais. Ai, que legal, gostei disso aqui. Ai, eu gostei, gente, gostei. Achei muito legal esse elevadorzinho, gostei, gostei. Tem esses negocinhos aqui de palco legal aqui. Olha, pra fazer os anúncios pro povo, como dono do Tali City... print, pode tirar print, Murilo, fique à vontade. Aqui, o que, que é isso? Usar. Blá, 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 blá. Conceito. Ah, eu quero ver, dá pra mudar a imagem disso aqui? Oh, dá pra pegar... ai, que legal! Ai, eu gostei! Ai, que legal, gostei dessa atualização, gente. A gente realmente achei uma atualização legal, gostei. O que, que é isso? Abrir, é o negócio lá, né? Ui! Isso aqui seria pra botar o celular em cima? Ah, não, isso aqui deve ser só um puxador, né? Eu acho. Aqui. Aí esse povo fica botando casa, oh meu Deus. Ai, gente, eu não entrei no meu bairro de gravação porque... eu não sei como é que funciona esses bairros ainda, mas fica travando no meu jogo quando alguém bota casa. Oh, misericórdia. Aqui temos uma pedra de mentira. Aqui uma árvore de mentira. Aqui temos um microfone. Aqui temos os bichos, o treco de cavalo. Como é que funciona isso? Aqui tem as cadeiras, né? Peraí, às vezes tem que pegar o cavalo, né? Pra fazer o negócio. Calma aí. Pegar o cavalo aqui. E aí faz alguma... ah! Ah, entendi. Nossa, que desespero. Calma, menina. Eu acho que a gente tem que pular, ó. É isso? Acho que é. Vamos ver. Eu acho que tem que pular. Só que deve ser difícil de acertar, né? Vai! Mas eu acho que esse é o objetivo, gente. O objetivo é pular. Vindo pra cá, que tem... podem tirar a print, fique à vontade. Aqui temos a mesa, né? Muito linda essa mesa, gostei. E temos essa outra mesa que eu também achei bonita, eu gostei dela. E aqui, gente, temos os negócios de teatro, ó. Os quadros. Eita, o trem abre, menina! Olha! Gente, que top! Não sabia, legal. Será que é aqui no botãozinho que aperta ou em qualquer lugar? Aqui também vai. Oh, olha que legal, o que, que é aqui? Ai, olha que lindo. Olha! Gente! Bloxburg se superou nessa atualização. Eu, pelo menos, gostei, pessoal. Quero muito saber a opinião de vocês. Mudar a foto, dá pra mudar a foto. O que, que eu posso botar aqui? Sei lá. O que acontece se eu pesquisar aqui? Pegar uma imagem bem aleatória. Será que aparece? Não tá carregando não, hein? Ah, deve estar bugado. Enfim. Ó, temos aqui as cortinas, né? Vamos vir pra cá. Aqui. Vamos abrir aqui. Olha, gente, que legal. Aqui. Ah, gente, eu gostei. Tem mais coisa. Eu quero ter... eu não entendi a máquina de cartão, gente. Eu quero... ah, tem a bicicletinha. Eu quero andar de bicicletinha. Deixa eu mudar o horário desse negócio, que tá me incomodando. O horário tá assim. Calma aí.
Onde que tem agora as configurações do... Aqui, meu bairro. Tá. Ora, eu vou deixar aqui. Eu acho que aqui. Ah, tá. Deixar 7 da manhã, acho que tá bom, né? Ué, não foi não, tá quebrado o negócio. Aí, meu bairro. Salve. Save. Ah, tem que salvar. Entendi. Antes não precisava salvar, agora você precisa. Aqui. Aí, vamos testar a bicicletinha, gente. Será que ela é rápida? Eu gostei, gente. Achei legal. Tipo, ela tá bugada, ó. Como vocês podem ver, ela ainda tá bugada, ó. Eles ainda estão fazendo a bicicleta. Eu acho que ela tá bugada. Tá dando uma saltadinha assim que não devia dar. Mas achei legal, pessoal. Olha que top. Ah, eu gostei. Mas eu queria testar uma maquininha de cartão. Queria ver como é que funciona isso. Como que funciona? Alguém me manda dinheiro pra ver como é que é? Tem cartão no jogo? Seria legal se tivesse com. Alguém me manda dinheiro aí, pelo amor de Deus. Não sei, gente, como é que funciona. Um salve e um beijão pra todo mundo, gente. Eu vou ver se tem alguma coisa lá na cidade. Vamos lá, gente. Vamos ver se tem mais alguma coisa pra cá. Eita, que é isso? Estranho. Eu vi uma cerca que eu falei. Ah, que legal, coisa nova, né? Mas pelo jeito não. Vamos vir pra cá. Credo, que tanta coisa é essa na pizza? Tem muitas coisas aqui, outra coisa aqui, muitas coisinhas aqui. Não tem nada, aparentemente. A prefeitura está normal como sempre. Aqui, normal como sempre também. Vindo pra cá, ó. Normal como sempre. É, tá normal, eu acho, né? Ah, esse estacionamento aqui está normal. Aqui tá normal, eu acho. Aqui. Praia normal. Vindo pra cá. Aqui. Está normal também. Eu acho que no mapa não teve nada de novo, né? Bom, vamos ver lá no negócio lá de cima, porque às vezes pode ter alguma coisa nova lá. Mas aparentemente aqui não tem nada de novo, né? Vamos vir pra cá. Vamos subir pra cá. Vamos subir aqui. Vamos lá. Será que tem alguma coisa nova no mapa, gente? O que que é isso? Uma... Ah, não, é uma placa. Isso aqui já tinha. Vamos continuar vendo. Um salve, enquanto eu vou andando aqui, um salve pro Fred. Um salve pro Notfit. O quê? Notfitevolex. Um salve pro Fred, um salve pra Rayane, um salve só pra eles que apareceram aqui. Eita, que aqui tá com lag, menino. Acho que tem alguma coisa aqui, tá travando, viu? Tá dando um leve lagzinho aqui. O que que tem aqui? Vai ter um acampamento normal. O que que tá lagando aqui? O que que é aqui? Aqui tá, tem uma marcação, olha que estranha. Vocês estão vendo? Agora dá pra pôr plot aqui em cima, será? Por que que tá com uma marcação aqui? Vocês estão vendo, gente? Tem uma marcação aqui em cima. Estranho. Será que se botar de noite aparece alguma coisa? Eu não sei, né, gente? Vamos ver. Porque ali tá marcado. Antes não era daquele jeito. Deixa eu ver. Meu bairro. Vou botar de noite. Sei lá, umas 7, 8 horas. Foi? Tá, botei de noite. E aqui, apareceu alguma coisa? Não, tá igual. Mas ali tá meio que marcado, né? Parece que botaram ali alguma coisa ou que, sei lá, vai ter alguma coisa ali. Achei estranho, pessoal. Achei estranho. Mas eu acho que foi isso que chegou na atualização. Eu acho que não tem mais nada, não. Se tiver, eu desconheço e não reparei, gente. Deixa eu ver aqui. Aqui não tem nada.
Então, pessoal, eu acho que é só isso mesmo que chegou. Mas olha, eu gostei, tá? Eu achei legal, achei interessante, achei uma atualização bem legal mesmo. Achei os itens interessantes, achei os itens bem bonitinhos. Então, na minha opinião, eu gostei dessa atualização. Eu acho que dessa vez eles se superaram, fizeram uma atualização legal, uma atualização que eu particularmente achei bem interessante ali, tá? Eu só queria entender como é que funciona a maquininha de cartão, porque eu não entendi muito bem como é que ela funciona. Eu queria muito entender se tem como usar cartão, sei lá, pegar empréstimo. Eu queria pegar empréstimo, sei lá, pegar uns 500 milhões de empréstimo e não pagar nada, ficar devendo no SPC e no Serasa. E os negócios do desmaio, pessoal? Eu acho que removeram mesmo, ó, porque até agora não apareceu nada de desmaio aqui. Sobre o reboque. O reboque aqui permanece, ó. Só que aqui, ó, mova seu carro para uma vaga de estacionamento ou para seu lote para evitar que seja guinchado. Eu não sei se vai pagar o valor ainda, porque o reboque ele sempre existiu, né, pessoal? Sempre existiu o reboque no Bloxburg. A diferença era que antes a gente não pagava e agora a gente pagava. Eu não sei se chegar ao zero aqui, né? O negócio vai cobrar taxa, isso eu não sei informar para vocês. E sobre os salários, pessoal, eu vou postar um vídeo para vocês em breve mostrando se teve mudança ou não. Eu gravei antes da atualização, eu trabalhando, e aí a gente vai fazer direitinho a comparação dos salários e vamos ver se vale a pena ou não. Mas essa maquininha ainda me deixou um pouco intrigado. Como é que funciona esse negócio, gente? Será que eu posso vir aqui fazer alguma coisa? Ah, dá para colocar! Como assim? Pera, colocar. Você não pode colocar esse item aqui, tem que ir em outro lugar. Sei, eu é. Gente! Usar. Não, mas tem a função de colocar. Provavelmente essa máquina vai servir para alguma coisa, gente. Aqui, ó. Ui! Gente, para que serve isso? Você não pode colocar esse item aqui. Onde que eu posso colocar isso aqui? Será que tem algum lugar que eu tenho que botar isso? É no chão? No chão vai. Mas pra que que serve? É isso que eu quero entender. Pra que que serve isso? É só enfeite? Ou serve pra alguma coisa? É isso que tá me deixando curioso, gente. Eu vou esperar chegar aqui em zero pra ver se vai cobrar um negócio ou não. Enquanto isso, eu vou tentar descobrir o que que isso faz. Gente. Tô muito. Ô moço, pega essa maquininha aqui, por favor, rapidinho. E pegou? Ele não pegou minha maquininha, não. Então eu vou dar ela pra fofinha aqui, ó. Ele pegou minha ma. Ah, pegou. Tá. E aí, moço? O que que eu. Será que eu tenho que apertar na máquina? Não, apertando ela não faz nada. Quando eu aperto, vai pra ele. Se eu doar dinheiro pra ele com a máquina na mão, o que que acontece? Vou dar um real pra ele. Acontece nada. Será que aumentaram o limite de doação? Vamos tentar. Eu vou tentar dar 70 mil pra ele. Sei lá. 70 mil. Você não pode doar tudo isso. Doar. Então, deixa eu tentar doar pra ela. Não, não aumentaram o limite de doação. Thales, vem ver minha casa. Vixe, agora não dá não, que a gente tá gravando o vídeo. Não tem como ver casa agora, pessoal. Vídeo avaliando casas, infelizmente não tem jeito. Abre teto. Tá. Ai, gente, em outro vídeo eu olho, gente. Em outro vídeo eu olho isso. Não entre no carro, vem na minha mansão. Eu não posso agora, gente. Tenho que terminar aqui primeiro. Não entre no carro, é só isso que eu peço para vocês. Não entre no carro pra gente ver se vai ter um negócio ou não. Vamos esperar aqui. Enquanto isso, né? Eu fiquei muito intrigado com o negócio da maquininha de aparecer a opção de botar aqui. Usar aqui é pra comprar Game Pass.
E aqui é pra doar dinheiro. Mas, tipo, pra que que serve essa maquininha? Ela me deixou muito curioso. Eu não sei o que que ela faz. Mas enfim, pessoal, vamos acelerar esse vídeo aqui para quando estiver quase chegando em zero ali no carro, e aí eu volto. E olha lá, ó, pessoal, já tá acabando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e. Aí, ó, o carro foi rebocado, porém não teve taxa nenhuma. Então é verdade, pessoal. Removeram os desmaios e o carro continua sendo rebocado como era antes, porém não tem mais taxa para pagar. E sobre os salários, em breve nós iremos fazer a comparação em vídeo, tá? Então é isso, pessoal. Falou e tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Comentem embaixo o que vocês acharam dessa atualização. Porque eu confesso para vocês que eu achei uma atualização legal. Achei uma atualização interessante. Gostei dessa atualização. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.